Oi pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a slime da Super Slime. Todo mundo fala muito boa, então vamos ver de verdade. Mas antes eu vou dar um tempinho pra vocês darem seu like, se inscreverem no canal para não perder nenhum dos vídeos. Então, bora lá? Vamos ver, vamos avaliar, vamos ver se ela faz clique. Então, gente, ela faz clique, não muito, mas faz clique. Ela é uma textura muito boa. Nunca vi nenhuma parecida, muito boa. Estica muito. Ela faz barulhinhos. Mas ela faz bubble box. Então, peraí. Então, gente, ela não faz muito bubble pop, mas faz. Eu nunca vi uma textura parecida com essa. Então, para esse vídeo não ficar muito curto, vou ensinar vocês a fazer slime flip e outro tipo de slime flip que eu esqueci como é que é. Então, vamos lá? Primeiro eu vou ajeitar a câmera pra gente conseguir fazer slime flip. Dando a volta na mesa, né? Vamos tirar esses slimes. Isso aqui. Pegar um suporte para levantar aqui. E deu. Então, ó, é assim. Se pega, faz assim e puxa pra cá. E esse aqui que é assim. Então, aqui, pega, puxa pra cá. E põe o clique bem aqui. Assim. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau, até o próximo.